No princípio de tudo, quando o mundo ainda estava sendo esculpido pelas mãos da natureza e os rios não passavam de pequenos riachos, nasceu uma entidade que se tornaria a verdadeira dona das águas amazônicas. A lenda da Cobra Grande, ou Boiúna, é um dos pilares do folclore nortista, representando uma força tão monumental que sua movimentação é capaz de alterar o curso das águas e criar novos furos e igarapés. Dizem que ela é uma serpente de proporções colossais, com olhos que brilham como dois faróis acesos na escuridão profunda do rio. Ela habita as camadas mais baixas do leito, onde a luz do sol nunca chega e onde o silêncio é absoluto. Para os ribeirinhos, a cobra grande não é um monstro para ser caçado, mas uma divindade para ser respeitada. Ela é a mãe das águas, a guardiã dos segredos submersos, e a prova de que o rio Amazonas possui uma vontade própria que supera qualquer compreensão humana. O pavor que ela instila é o medo do abismo líquido, a percepção de que, sob o casco de uma pequena canoa, dorme uma fera cujo despertar pode causar o fim de uma vila inteira sob ondas de lama e fúria. A aparência da boiúna é descrita como algo que desafia a biologia das serpentes comuns. Sua pele é escura como o breu das noites sem lua, tão negra que parece absorver toda a luz ao seu redor. Suas escamas são duras como o aço e grandes como escudos de guerreiros antigos. O detalhe mais hipnótico e aterrorizante são os seus olhos, grandes esferas luminescentes que emitem um brilho fosforescente azulado ou avermelhado, capazes de paralisar qualquer pescador que tenha o azar de cruzá-los na calada da noite. Em algumas variações da lenda, dizem que ela pode se transformar em outros objetos para enganar os navegantes, assumindo a forma de um navio iluminado ou de uma grande balsa de toras de madeira. Ela é um ser de metamorfose e ilusão. O som de sua passagem no fundo do rio é um estrondo baixo, um tremor de terra que faz as margens desmoronarem, o fenômeno conhecido como terras caídas, revelando que a grande senhora decidiu se espreguiçar ou buscar um novo lugar para descansar sua eternidade. O comportamento da cobra grande é marcado por uma territorialidade implacável e uma sabedoria ancestral. Ela não ataca por fome comum, mas por perturbação de seus domínios. Quando um grande motor de navio ou uma draga de mineração agita demais as águas sagradas, a boiúna emerge para restaurar o equilíbrio com um golpe de sua cauda colossal. Ela é a vizinha de outras sombras aquáticas que exploramos, como o boto cor-de-rosa. Enquanto o boto seduz na superfície com sua beleza humana, a cobra grande governa do fundo com sua força bruta e divina. Ela é a personificação da energia vital do Amazonas. Muitos acreditam que ela mantém cidades submersas sob as raízes das florestas alagadas, onde as almas daqueles que se afogaram vivem em uma espécie de encante líquido. O medo que ela causa é o medo do desconhecido que sustenta a vida. Sem a cobra grande para limpar e mover o rio, as águas ficariam estagnadas e a vida na floresta morreria sob o lodo. A origem da cobra grande está frequentemente ligada a histórias de nascimentos sobrenaturais nas tribos indígenas. Uma das versões mais famosas narra a história de uma mulher indígena que deu à luz a 2 gêmeos, Honorato, o Bom, e Maria Caninana, a Má. Ambos eram serpentes gigantes que viviam nos rios, mas com personalidades opostas. Maria Caninana era violenta, virava embarcações e destruía plantações, enquanto Honorato era pacífico e ajudava os pescadores. A maldição só poderia ser quebrada se alguém tivesse a coragem de ferir a cabeça da cobra e derramar leite de mulher em sua boca. Essa dualidade mostra que a lenda toca na eterna luta entre a ordem e o caos dentro do ecossistema. Honorato acabou matando sua irmã para cessar o sofrimento dos humanos, tornando-se o protetor solitário
que vigia os remansos. Ele representa a esperança de que até a força mais destrutiva da natureza pode ser aliada da humanidade, se houver coragem e compaixão para enfrentar o medo original. Nas pequenas comunidades flutuantes de Manaus e do interior do Amazonas, os rituais de proteção contra a boiúna são levados muito a sério. Quando o rio sobe demais ou quando ondas misteriosas começam a bater contra as estacas das casas, os antigos acendem velas de cera de abelha e jogam fumo de corda nas águas para acalmar a senhora. Dizem que a cobra grande detesta o barulho de sinos de igreja e o brilho de espelhos voltados para o rio, pois isso reflete a sua própria monstruosidade de volta para ela. A maldição da boiúna é o naufrágio sem volta. Ela é vista como uma força que não pode ser vencida pelas armas dos homens, apenas pelo respeito e pela obediência às leis não escritas da mata. O segredo para sobreviver em seu território é o silêncio. Quem muito grita no rio acaba atraindo a atenção dos faróis submersos que buscam o que há de mais profundo na alma dos navegantes. A ciência popular e o realismo fantástico interpretam a cobra grande como uma memória genética da extinta titanoboa, ou como uma representação mitológica das grandes sucuris que habitam a região. No entanto, para o povo que vive da pesca e do transporte fluvial, essas explicações são insuficientes para descrever o calafrio que sentem quando a água borbulha sem vento. A boiúna é a metáfora do tempo cíclico. Ela muda de pele, assim como as estações mudam a paisagem da floresta. Ela simboliza a renovação através da destruição. Ela é o lembrete de que o homem é apenas um visitante passageiro sobre o dorso de um monstro milenar. A anatomia de seu corpo interminável representa o próprio rio Solimões, que serpenteia pelo continente como um organismo vivo e consciente, pulsando com a força das chuvas e dos degelos dos Andes. Nas noites de tempestade tropical, quando os raios iluminam a superfície do rio por frações de segundos, muitos juram ver o dorso negro da cobra grande emergindo como uma ilha flutuante no meio da correnteza. Ela é um espírito de terra e água. Se ela encontra um navio luxuoso que polui suas águas, ela se posiciona abaixo dele e cria um redemoinho que suga a embarcação para as profundezas, sem deixar sobreviventes para contar a história. Ela é vizinha de outras sombras que exploramos, como o curupira. Enquanto ele é a fúria que protege as trilhas de terra firme, a boiúna é a autoridade que governa os caminhos líquidos. Onde a cobra grande passa, o lodo se move e os peixes fogem para as igapós, deixando um rastro de energia estática que faz as bússolas falharem e o coração dos marinheiros mais valentes bater descompassado sob o peso do sobrenatural. Curiosamente, há relatos de que a cobra grande possui o poder de hipnose coletiva. Vilas inteiras já relataram ter visto um transatlântico todo iluminado, com música e gente dançando, passando pelo canal principal do rio em lugares onde navios desse porte jamais conseguiriam navegar. Quando os ribeirinhos se aproximavam com suas canoas para ver a festa, as luzes se apagavam subitamente, e o que restava era apenas o silêncio do rio e a visão das escamas negras mergulhando na escuridão. A criatura é o ápice da ilusão amazônica. Ela representa o desejo humano de civilização projetado sobre o vazio da selva selvagem. O folclore nos ensina que a boiúna é o espelho dos nossos anseios e medos. Ver a cobra grande é ter um vislumbre da eternidade. Ela é a prova de que certas presenças são tão grandes que a mente humana prefere transformá-las em luzes de festa para não ter que enfrentar a escuridão da própria mortalidade. Na modernidade, a lenda da cobra grande adaptou-se às construções de grandes hidrelétricas e pontes. Há relatos de mergulhadores que trabalham em barragens que juram ter visto uma parede de escamas que parecia não ter fim, bloqueando as turbinas,
ou observando as obras com olhos do tamanho de pratos. O mapinguari urbano é o barulho do trânsito, mas a cobra grande urbana é o medo das inundações que retomam os bairros construídos sobre igarapés aterrados. Ela é o lembrete de que o asfalto é apenas uma camada fina sobre o reino dela. Onde houver água profunda e mistério, a boiúna terá o seu domínio, observando das sombras das pontes com seus olhos que queimam sob a superfície. Ela continua sendo o pesadelo de quem tenta domar o rio Amazonas com concreto e ferro, provando que a natureza sempre tem a última palavra e o maior dente. Ao concluirmos este capítulo sobre a cobra grande, fechamos mais um elo da nossa jornada pelo pavor e pelo sagrado. Se a chorona é a dor das margens e o boto é a sedução das praias, a boiúna é a soberania das profundezas. Ela nos ensina que o rio não é apenas um caminho, mas um ser vivo que exige reverência e cuidado. A história dessa serpente colossal continuará a deslizar pelos nossos sonhos e pesadelos, servindo como bússola para aqueles que temem se perder na imensidão da Amazônia. Quando você navegar por águas escuras e sentir o barco tremer sem motivo aparente, ouvir dois pontos de luz brilhando onde não deveria haver nada, não tente se aproximar. A cobra grande pode estar logo ali, apenas esperando o momento certo para mudar o curso da sua história para sempre. A saga não termina aqui, pois o balanço do rio nos leva agora para o nosso encontro final com a fera que une o homem e a besta no coração da mata. Ao concluirmos este capítulo sobre a cobra grande, fechamos mais um elo da nossa jornada pelo pavor e pelo sagrado. Se a chorona é a dor das margens e o boto é a sedução das praias, a boiúna é a soberania das profundezas. Ela nos ensina que o rio não é apenas um caminho, mas um ser vivo que exige reverência e cuidado. A história dessa serpente colossal continuará a deslizar pelos nossos sonhos e pesadelos, servindo como bússola para aqueles que temem se perder na imensidão da Amazônia. Quando você navegar por águas escuras e sentir o barco tremer sem motivo aparente, ouvir dois pontos de luz brilhando onde não deveria haver nada, não tente se aproximar. A cobra grande pode estar logo ali, apenas esperando o momento certo para mudar o curso da sua história para sempre. A saga não termina aqui, pois o balanço do rio nos leva agora para o nosso encontro final com a fera que une o homem e a besta no coração da mata.